massimo colegas do corpo diplomático. Senhoras e senhores, bem-vindos à Festa do Japão. É uma enorme honra poder realizar a quinta edição da Festa do Japão com a coordenação da Câmara Municipal de Lisboa, da Associação de Amizade Portugal-Japão, da Ásia e, este ano, pela primeira vez, com a colaboração da Associação Comunitária de Japão. Thank you.